Bom dia. Estamos dando início à coletiva do presidente Mário Bittencourt. Presidente, abrirá a coletiva, depois abriremos para perguntas dos jornalistas. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia a todos os jornalistas presentes. Bom dia a todos os nossos torcedores, aos nossos sócios torcedores, aos nossos sócios, a todos os espectadores da Flu TV. Antes do jogo do Atlético Mineiro, a gente já havia marcado essa coletiva, porque estamos aí em meados do mês de setembro, e era muito importante que, independente do resultado que a gente fosse ter na Copa do Brasil, a gente pudesse falar com os nossos torcedores, né, com os nossos sócios, enfim, com todos vocês jornalistas, como segue o nosso projeto, né, qual é a nossa sequência de projeto, do projeto de reconstrução que a gente tem do clube, especialmente no que tange ao departamento de futebol, ao momento que a gente está vivendo, que é, sem dúvida alguma, o carro-chefe, né, da nossa instituição. Então, era muito importante que a gente viesse aqui, como já foi feito em outras oportunidades, e a gente daqui a pouco vai falar sobre isso, para que a gente possa mostrar ao nosso torcedor que, independente, né, dos resultados que a gente teve recentemente, a gente segue um projeto sólido e coerente, especialmente coerente no que tange à reconstrução do Fluminense. Por que que eu digo isso? Em 2019, a gente assumiu o clube, quando eu digo a gente, a equipe nossa que faz um grande trabalho em todas as áreas, né? O clube vinha de muitos anos sem disputar as competições no topo, né, sem disputar sequer a primeira página da tabela do Campeonato Brasileiro. E a gente iniciou um trabalho em 2019 que já estava... iniciou um trabalho de gestão dentro de um clube que já tinha feito o seu planejamento para aquele ano. Chegamos aqui, a situação era ruim, o clube estava entre os últimos 4 colocados do Campeonato Brasileiro, né? E a gente conseguiu naquele ano, no final de 19, mesmo com o trabalho que a gente pegou em andamento, terminar o ano na primeira divisão, se classificar para a Copa Sul-Americana, que era o que a gente podia fazer naquele momento. Foi feita uma nova montagem de elenco no início de 2020. Né? Nós não imaginávamos que a gente enfrentaria uma pandemia, nenhum de nós imaginava isso. Foi feita uma montagem de elenco e, logo no início, a gente teve o revés da saída da Copa Sul-Americana e iniciou-se, né, o período da pandemia, o futebol ficou parado muito tempo. E, em seguida, voltamos, iniciamos o Campeonato Brasileiro e a Copa do Brasil. Lá em agosto de 2020, pouco antes, logo depois, na verdade, de um resultado adverso, eu estive aqui e falei sobre o nosso planejamento para o restante de 2020/21, né, e como é que a gente projetaria 2021. Naquela entrevista, fui perguntado por um de vocês, não me recordo qual era o nosso projeto e nosso planejamento. Eu dizia que a nossa ideia era se classificar no Campeonato Brasileiro de 20, que acabou se encerrando em 21, para pré-Libertadores. A gente foi mais longe do que isso. A gente conseguiu se classificar para Libertadores direto, na 5ª colocação. Como eu disse no início aqui, nós iniciamos um planejamento em 20, tivemos que montar um elenco no início de 20. Essa montagem de elenco, ela sempre é complicada, né, e dolorosa, especialmente para um time, para um clube como o nosso, que neste momento,
quando eu digo neste momento já de uns anos para cá, vive uma situação financeira muito difícil, não somente em razão da diminuição de receitas que teve ao longo do tempo, como também em razão da enorme dívida que o clube possui e que faz com que a gente tenha dificuldade de fluxo de caixa, em especial para fazer grandes investimentos no time profissional de futebol. Até porque a instituição, a gente pode comparar ela, né, a construção de um edifício, né, de um prédio, e a manutenção desse edifício. As pessoas, às vezes, olham uma parede que tá descascando, um problema menor dentro do edifício, mas o importante é que a gente bote os 12 andares de pé e que a gente mantenha esses 12 andares sólidos para a perenidade do edifício e também, no nosso caso, para a perenidade do clube de futebol. A gente trabalha aqui numa gestão que tem um trinômio que a gente sempre ressalta de maneira muito forte, que é austeridade, credibilidade e estabilidade. Essa estabilidade interna, onde a gente não trabalha fazendo política, onde a gente trabalha única e simplesmente de maneira executiva tentando recuperar o clube, ela faz justamente com que a gente, mesmo após os reveses no campo, a gente siga sólido para reconstruir o trabalho, para reconstruir a história, para fazer com que o Fluminense volte a disputar as competições no topo. Eu respeito, obviamente, quem discorda com a maior elegância possível. Né? É importante que haja essa situação, mas é inegável que a gente tem um projeto sólido e coerente de reconstrução do clube. Apesar da gente não ter ido adiante nas duas competições eliminatórias que a gente disputou, e a gente muito queria ir, eu confesso aqui que acho que realmente, em especial no confronto da Libertadores, a gente podia sim ter passado do Barcelona. Acho que a gente perdeu aquela classificação no Maracanã com o jogo que a gente fez no Rio. Mas, em que pese as duas desclassificações, é muito importante a gente se lembrar que há 8 anos o clube não disputava a Copa Libertadores, que disputou a 7ª Copa Libertadores da sua história, e o nosso projeto, nosso objetivo é voltar a disputar a Copa Libertadores. Por que isso? Porque outros clubes que venceram essa competição disputaram N vezes, e a gente precisa ser constante nessa competição. Então, a minha mensagem de hoje, né, essa minha primeira mensagem de hoje, depois a gente vai abrir para as perguntas, é para que o nosso torcedor acredite que a gente vem num viés de crescimento, sim, um viés de crescimento financeiro, um viés de crescimento de reestruturação, um viés de crescimento de marketing, um viés de crescimento no sócio-futebol. Os nossos torcedores foram os únicos do Brasil que se mantiveram fiéis ao clube durante a pandemia. E nós estamos também num viés de crescimento dentro do campo, em que pese a enorme dificuldade financeira que ainda temos e ainda teremos por algum tempo para fazer grandes investimentos. Repito, ano passado nós ficamos entre os 5 primeiros colocados do Campeonato Brasileiro, fomos eliminados precocemente nas competições eliminatórias, isso em 2020. Tanto em 20 quanto em 2021, nós disputamos a final do Campeonato Carioca contra o nosso arquirrival, acabamos ficando com os vice-campeonatos. É pouco para o Fluminense, né, que é um dos maiores vencedores do campeonato, mas a gente há de convir que um ano antes, em 2019, a gente tinha ficado em 5º colocado no Campeonato Estadual. Então, tanto na competição interna no Estadual quanto no Campeonato Brasileiro e nas eliminatórias, que a gente voltou a disputar a Libertadores e conseguiu chegar um pouco mais longe do que vinha chegando na Copa do Brasil, que também o Fluminense disputou inúmeras vezes na sua história, conquistou a de 2007, em outras 2 oportunidades teve na final,
E o nosso objetivo para 2022 é fazer com que a gente possa voltar a disputar essas competições. Ou seja, a repetição da ida às competições, com um aumento de investimento não significativo, mas gradual. Quem viu lá a minha coletiva no dia 7 de agosto de 2020, pode ver que o discurso era um discurso de aumento de receita não significativa e aumento de investimento para 2021, para ter um time mais sólido que 2020. A única diferença de 20 para 21 é que quanto mais longe a gente vai na competição, a gente fica disputando três competições ao mesmo tempo, né? E um clube com dificuldade de investimento, com uma folha que talvez seja aí, sei lá, 11ª ou 12ª do futebol brasileiro, a gente disputar três competições simultaneamente faz com que a gente tivesse a queda que a gente teve no Campeonato Brasileiro, naquele momento onde a gente estava muito envolvido com a Libertadores e com a Copa do Brasil. E agora, infelizmente, com as eliminações que a gente teve, a gente volta todo o nosso foco para o Campeonato Brasileiro, que a gente está em sétimo, para tentar voltar à Copa Libertadores no ano que vem. Então, assim, eu já adianto aqui a vocês que a gente, justamente por não ter abundância de recursos e ter uma dívida gigantesca que nos consome o fluxo de caixa, a gente é obrigado a esperar um pouco até o final do ano para fazer novos investimentos, para saber em que competição a gente vai estar. Por que que a gente conseguiu aumentar o investimento no time de 2021? Porque com as receitas da Libertadores, a gente canalizou todas essas receitas para o departamento de futebol e conseguiu fazer contratações um pouco mais pesadas do que havia feito em 2020. A notícia boa é que de 2020 para 2021, talvez a gente não se recorde, por causa do turbilhão, da pandemia e das nossas vidas, o Campeonato Brasileiro acabou em fevereiro e logo em seguida começou a temporada. A gente teve 10 dias de férias e 10 dias para contratar jogador. Agora a gente já consegue se planejar melhor, porque o Campeonato Brasileiro vai terminar em dezembro, como sempre terminou, e a gente vai conseguir pontualmente reforçar um pouco mais o elenco. Mas, repito, gradualmente, tijolo por tijolo, a gente vem fazendo com que o Fluminense volte a protagonizar dentro das nossas condições. E assim a gente vai seguir em frente com o nosso projeto, repito, sólido, de recuperação da instituição, que obviamente vai culminar com a recuperação dentro do campo e com as conquistas dentro do campo. Por vezes os torcedores, como eu sou um torcedor, hoje estou o presidente, mas sou um torcedor, às vezes o torcedor fica triste, contesta, manda perguntas com todo o direito, porque o torcedor é soberano, dizendo, presidente, mas a gente precisa ter logo um investimento alto para a gente poder voltar a vencer. Só que, infelizmente, o que a gente encontrou aqui foi uma dívida gigantesca, então a gente precisa pagar a dívida para abrir o fluxo de caixa. Como a gente já pagou muita dívida de 19 até aqui, a gente já conseguiu aumentar o investimento no time de futebol em 2021, e, dependendo da nossa classificação no Campeonato Brasileiro, ou a gente vai manter a mesma folha que a gente já ficou em 21, ou a gente ainda vai aumentar ela um pouquinho mais, e assim sucessivamente, para que a gente volte a bater lá em cima. Isso tudo que eu falei, e já vou passar a palavra aos jornalistas aí para que possam fazer as perguntas, esse trinômio de austeridade, credibilidade e estabilidade faz com que a gente esteja sendo visto de outra maneira pelo mercado. A conquista do patrocínio Master, a conquista de outros patrocínios, a conquista de investimentos, de pessoas que hoje nos procuram, a gente tem algumas conversas abertas com investidores, né? Isso faz com que o Fluminense tenha voltado a ser respeitado no mercado, que era a nossa principal ideia. E a prova de que eu estou dizendo isso a vocês é que daqui a 2 ou 3 minutos aí, a gente vai estar postando nas redes sociais uma conquista que a gente teve essa semana muito grande, né? Que é a gente conseguiu um patrocínio Master para as camisas da base. Tá? É uma empresa chamada Avanutri, tá? Que é líder no mercado de softwares otimizadores de serviços de saúde, que vai estampar sua marca na,
nas camisas das equipes de futebol masculino, das divisões de base. A gente vai anunciar daqui a pouco esse patrocinador master da divisão de base, das categorias de base de Xerém, né? E essa empresa vai criar um centro tecnológico de recuperação de atletas, privilegiando a saúde dos nossos atletas para que a gente possa cada vez mais formar grandes jogadores, como a gente vem formando, e, em especial, para que a gente possa utilizar esses jogadores no nosso time profissional, como a gente vem utilizando hoje. Talvez a gente não se dê conta, mas num jogo da Libertadores, salvo engano, contra o River, aqui no Maracanã, ou contra o Santa Fé, nós tínhamos 5 jogadores no time titular, oriundos de Xerém, e todos abaixo de 21 anos, 20 ou 21 anos. Isso é um dado muito importante. Eu acho que nenhum clube disputou a Copa Libertadores com 5 jogadores feitos na casa, com essa idade tão ainda ligada à imaturidade, enfim. E justamente porque a gente faz um trabalho de reconstrução e utiliza esses jogadores da casa. Naquela coletiva de 7 de agosto de 2020, eu falei sobre o Luiz Henrique. Falei que o Luiz Henrique era um menino de enorme potencial, que estava subindo naquele momento e que a gente precisava ter paciência com ele. Hoje ele é um titular nosso, e é essa paciência que eu peço a vocês que a gente tenha na reconstrução do clube, porque, como eu disse outro dia, vai levar tempo, vai levar algum tempo, mas a gente está fazendo de maneira muito sólida e muito coerente. É isso, um bom dia a todos, passando a palavra aí ao jornalista. E saudações tricolores a todos. Vou abrir agora para a pergunta dos jornalistas, por ordem de inscrição. Primeiro, Vinícius Toledo, do Explosão Tricolor. Bom dia, Marcelo. Bom dia, colegas. Bom dia, torcida tricolor. Bom dia, presidente Mário Bittencourt. Presidente, são perguntas. A primeira é sobre a relação do Fluminense com o empresário Eduardo Urão, muito por conta dessa compra do atacante Caio Paulista, que o clube fez recentemente por US$1,5 milhão, 50% dos direitos. O Fluminense contratou o jogador pela primeira vez, ali no início de 2020, com vínculo até o final da temporada, mas aí por conta da pandemia estendeu ali até o final de fevereiro e acho que não tinha uma opção de compra ali. O Fluminense renovou esse vínculo novamente até o final de 2021, sem a opção de compra novamente. Então, eu queria saber por que, considerando até o contexto daquela negociação do Evanilson, onde o Eduardo Oran e a Tombense pegaram o Evanilson, o Fluminense teve dificuldade de renovar, conseguiu renovar com o Evanilson, eles pegaram ali o Evanilson, deixaram o Fluminense, emprestaram o Evanilson para o Fluminense. Eu queria saber por que o Fluminense aceitou essa condição de não fixar um valor de compra nessa segunda negociação. Tá? O Fluminense possui alguma dívida com o empresário Eduardo Oran? E a segunda pergunta seria sobre o ato trabalhista, apenas para o senhor atualizar. Deixa eu só fazer um adendo aqui. A gente combinou no grupo, no nosso grupo, que seria uma pergunta. Eu digo porque são vários jornalistas inscritos. Eu deixo a do ato trabalhista. Ok. Tá ok? Obrigado aí. Bom, vamos lá, Vinícius. Primeiramente, bom dia. Eu realmente gosto muito dessas perguntas, porque a gente pode esclarecer ao torcedor como funciona o mercado do futebol. Primeiramente, a relação do empresário Eduardo Urão com o Fluminense é a mesma de todos os outros empresários que possuem jogador no Fluminense em todos os clubes do futebol brasileiro. Não existe jogador hoje no mundo que não tenha empresário. Ponto. Essa é a primeira explicação sobre a relação dele com o Fluminense, até porque ela é muito anterior à minha passagem, à minha chegada no Fluminense. Só para você saber, o Eduardo Urão, por exemplo, é empresário do atleta Mariano, foi ele que trouxe o Mariano para o Fluminense em 2009, o Mariano era da Tombense. O Eduardo Urão é empresário do treinador Cuca,
que hoje é treinador do Mariano no Atlético Mineiro. O Eduardo Arana também é empresário do Guilherme Arana, jogador que eu tentei contratar e a gente não conseguiu por questões financeiras. O Eduardo Arana também é empresário do Iago Felipe. E o Iago Felipe veio de graça para o Fluminense. O Fluminense tem 70% dos direitos do atleta concedido de maneira gratuita. O Eduardo Arana também é empresário do atleta Firmino, também é empresário do Marcelo Lomba. É empresário do Wellington Nem, que ficou aqui muitos anos. É empresário do Diego Souza, que foi feito aqui. É empresário de uma série de outros jogadores. Tem vários jogadores no Palmeiras, tem vários jogadores no Botafogo, teve vários jogadores em todos os clubes do futebol brasileiro. Então, a relação com ele é uma relação como todo e qualquer empresário. As pessoas gostam de falar sobre essa situação porque acham que ela me inibe de alguma forma ou que eu tenho algum problema com relação a isso. Tenho nenhum problema. O empresário do Calegari é o mesmo empresário do Miguel, que também são os mesmos empresários do David Braz. Então, assim, porque existem 5 ou 6 grandes empresários, grupos de empresários, os outros todos são parceiros desses 6 grandes, que administram a carreira dos jogadores do futebol brasileiro. Em relação ao Ivanilson, a gente já explicou aqui centenas de vezes, quando nós chegamos aqui em 2019, a base era desconectada do profissional. A gente até fazia uma reunião semana passada aqui, onde a gente dizia isso, pela primeira vez na história do clube, a base é totalmente integrada ao profissional. A gente acompanha todos os jogos, está junto, está presente, né? E o Ivanilson foi um jogador em que as pessoas que estavam na base na época entenderam que não havia interesse em renovar o contrato. Nós chegamos aqui com o contrato acabando, né? E o atleta, obviamente, representado não só pelo Eduardo Arana, mas também por um outro empresário, que foi quem trouxe o atleta aos 13 anos de idade, chamado Márcio, entenderam que o Fluminense... em 2018 e 2019, não valorizou o Ivanilson e, por isso, vincularam o Ivanilson no outro clube, emprestaram ao Fluminense e o Fluminense acabou ficando com um percentual. Dentro do que a gente tinha naquele momento, o Fluminense salvou 30%. O Fluminense recebeu 12 milhões de reais na venda do Ivanilson para o Porto. Então, ainda salvou 30% de algo que ia virar pó, que, infelizmente, não fomos nós... que conduzimos aquela negociação inicial quando o Ivanilson estava na base. Sobre o Caio Paulista, eu adoro a pergunta, por quê? Porque só existe opção de compra quando você paga pelo empréstimo. Os dois empréstimos do Caio Paulista foram gratuitos. Em 2020, ele tinha uma proposta do Internacional, até para ganhar mais do que aqui, mas fez uma opção em vir emprestado para o Fluminense. Ele até falou isso em entrevista recente, porque era uma promessa que ele tinha feito à mãe dele que retornaria para cá. Então, o jogador que já pertencia a Tombense, até para deixar bem claro a vocês, ele era um jogador livre, estava na Tombense, emprestado ao Avaí, seria emprestado pela Tombense ao Internacional e foi emprestado ao Fluminense pela Tombense, repito, sem nenhum valor pago a título de empréstimo. Opções de compra só são colocadas quando você paga pelo empréstimo. E aí existe uma opção para você comprar depois, porque é uma negociação onerosa. Vou te dar um exemplo, o caso do Nonato. A gente está pagando pelo empréstimo do Nonato ao Inter, e o Inter, a gente exigiu, porque quem desembolsa o dinheiro pelo empréstimo exige que tenha o direito de comprar. Por quê? Porque você já está gastando um dinheiro antecipado, se o jogador performar, você tem o interesse de comprar e tem que ter essa opção de compra. Então, voltando ao Caio Paulista. Caio Paulista... foi emprestado gratuitamente apenas com o valor do salário que o Fluminense pagava a ele. Ele teve muitas procuras em 2020, só para você saber, de clubes da primeira divisão, porque ele foi pouco aproveitado aqui em 2020, mas a nossa equipe de futebol, a quem eu já faço aqui um elogio, ao nosso departamento técnico, ao nosso scout, ao nosso diretor executivo, viam no jogador um potencial para o ano de 2021. Então, nós fomos ao representante e solicitamos um novo empréstimo. Então, não é uma renovação, é um novo empréstimo, um novo contrato de um ano, também de forma gratuita. Por quê? Porque nós ainda não tínhamos a consolidação e a certeza de que o jogador poderia performar, mas achávamos que ele tinha essa condição. E aí foi um novo empréstimo de graça, só com salário, por isso não tinha opção de compra. Quando foi chegando perto... a gente iniciou uma negociação dizendo que tinha interesse em comprar o atleta. E o clube dele, que é o Tombense, né, colocou um valor que ele acha que é o valor
de mercado do jogador, e a gente, consultando aqui a nossa equipe interna, também acreditou que é um jogador que tinha potencial para a gente fazer o investimento que a gente está fazendo. E, obviamente, que quando a gente faz um investimento num jogador, a gente tem que ter um contrato longo, porque a gente aí faz um investimento nele, aporta um dinheiro. Se o contrato for curto, ele for embora, o nosso investimento vira pó. Então, uma operação absolutamente normal dentro dos padrões de mercado. Eu posso te garantir que o jogador tinha propostas para ir para clubes da Europa, não de primeira linha, mas que pagariam muito mais do que a gente pagou, mas foi um desejo do jogador continuar performando no Fluminense para que no futuro ele possa ir adiante. Então, é isso, é muito claro, muito simples. A gente adquiriu 50% dos direitos econômicos e 100% dos federativos. Hoje ele é jogador do Fluminense. E aí, para concluir, para encerrar, a gente só vai saber se foi certo ou se foi errado daqui a um ou dois anos, se o jogador ficar, se o jogador for campeão, se o jogador for vendido, porque isso aqui é um negócio, né? O futebol é um business de alto risco, né? Que é compra e venda de atletas. E o que a gente faz, em breve a gente vai mostrar esse trabalho para vocês, é uma coisa que nunca tinha existido aqui, que é a balança comercial do clube. A gente tem feito um trabalho de compra, investimento e resultado de campo e de venda dos atletas. Ou seja, tudo aquilo que a gente comprou e tudo aquilo que a gente vendeu e qual foi o lucro do departamento de futebol. Tá? Então, para o final do ano, a gente vai apresentar esse trabalho a vocês e vocês vão ver que, entre erros e acertos, porque a gente erra e acerta, a gente está tendo lucro no departamento com as compras e as vendas que a gente está fazendo. Agora, Gerson Júnior, da Rádio Brasil. Bom dia, Marcelo. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Bom dia, pessoal da PRO-TV. Presidente, o senhor falou agora há pouco em austeridade, né? E no ano, o Fluminense, nesse ano de 2021, trouxe o Roger Machado como treinador para a disputa da Libertadores, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro. Gostaria de saber do senhor por que o Fluminense fez um contrato de 2 anos com o Roger Machado, já que os últimos trabalhos do Roger, antigo treinador do Fluminense, não foi bom no Bahia, não foi bom no Palmeiras e também no Atlético Mineiro. Obrigado. Obrigado, Gerson. Bom dia. A gente aqui avalia o contexto, né, Gerson? O contexto do que a gente já viveu, o contexto do planejamento que a gente tem, que aqui é sempre de médio e longo prazo. E quando a gente trouxe o Odair nos pediu um contrato de 2 anos. E a gente deu de 1. Ele fez um grande trabalho e a gente perdeu o Odair para um clube da Arábia no meio do trabalho, justamente porque o contrato era um contrato curto. Como a gente gosta de trabalhar com longo prazo, eu estou sendo extremamente honesto aqui, que foi como a gente pensou. Nós optamos em fazer um contrato mais longo com o próximo treinador, um contrato de 2 anos, porque a gente realmente, em que pese a gente ter dispensado o treinador há pouco tempo, mas eu acredito em trabalho de longo prazo. Isso é uma coisa que nós todos devíamos acreditar no futebol brasileiro, porque você vê que a ciranda continua aí, o treinador sai daqui, vai para ali, o outro dali para cá, e a verdade é que só ganha um. Nós só vamos ter um campeão brasileiro no final de 2021. E só vamos ter um campeão da Copa do Brasil e um campeão da Libertadores. No ano passado, o Abel Braga chegou desacreditado no Inter e terminou como vice-campeão brasileiro. Mas o Inter já havia contratado um treinador, que também é um grande treinador, que é o Miguel Angel Ramírez, chegou lá e o Inter, esse ano, faz um ano muito aquém das expectativas dos investimentos que vem fazendo. Foi eliminado precocemente da Copa do Brasil pelo Vitória, eliminado precocemente da Libertadores pelo Olímpia e luta nas posições de baixo do Campeonato Brasileiro e já está, salvo engano, posso estar cometendo um equívoco, no terceiro treinador da temporada. Então, voltando ao Roger, a gente fez um contrato de 2 anos porque a gente acreditava no trabalho de longo prazo e tinha receio que o trabalho dando certo, a gente perdesse um treinador como a gente perdeu em 2020, o Odair, no meio do Campeonato Brasileiro. Então, foi uma maneira de criar um pouco mais de segurança para a longevidade do trabalho. Não vou falar de valores, mas foram divulgadas multas completamente fora da realidade, não são verdadeiros os valores, né? Existia uma multa de meio do caminho para lá e para cá, tanto da saída dele quanto a nossa. A gente fez um acordo, está dentro do nosso fluxo.
Assim como vocês, para vocês saberem, a gente acabou de quitar agora recentemente o Fernando Diniz, que saiu daqui em 2019, nós pagamos toda a multa, toda a dívida que tínhamos com ele. Algumas coisas de rescisão também do próprio Odair, em que pese ele ter saído, havia algumas verbas de rescisão que são direitos trabalhistas dele, a gente vem pagando mensalmente também. A gente veio pagando, está concluindo também de pagar o Odair, vai pagar a multa do Roger parceladamente, porque ele aceitou fazer um parcelamento, e estamos hoje com o nosso treinador, que é o Marcão. Mas, enfim, para te responder a pergunta, é isso. O que nós temos hoje, a gente construiu na nossa cabeça naquele momento que um contrato um pouco mais longo nos daria segurança de não perder o treinador no meio da temporada. Marcelo Neves, o Globo Extra. Mário, bom dia aos amigos também da bancada. Mário, você falou na primeira pergunta que gosta de responder para esclarecer ao torcedor. Minha pergunta é sobre o volante Wellington. Se de fato há uma cláusula de renovação automática e se ele já está garantido para a próxima temporada. Marcelo, bom dia. Ótima pergunta também. Essa é mais uma negociação que a gente colocou uma cláusula, sim, porque a opção do atleta naquele momento era vir por 2 anos. O pedido do atleta era vir por um contrato de 2 anos. Tá? Dele, do empresário, do representante. Nós não queríamos fazer 2 anos fixos naquele momento. Esse atleta foi um pedido da comissão técnica que aqui estava, e aqui não é uma crítica, até porque é um atleta que vem contribuindo conosco no dia a dia. Mas vocês precisam compreender, quando eu digo vocês, também os torcedores, é que dentro das contratações que um clube faz, existe a opinião do departamento de scout, a opinião do diretor executivo, a opinião do treinador que está aqui, da comissão permanente, e da comissão técnica, que chega e faz alguns pedidos de alguns atletas para o elenco. Como o atleta tinha um histórico de algumas cirurgias, o nosso departamento médico nos orientou a fazer um contrato de 1 ano e que a gente colocasse uma cláusula de performance, no sentido de que, se ele estivesse apto a jogar um percentual X de jogos, se ele não tivesse lesões, estivesse fisicamente bem, a gente poderia colocar essa cláusula de extensão do contrato. Te confesso que, de cabeça, não sei o percentual exato e se ele já atingiu, mas o fato dele ter atingido e ter a garantia de fazer mais uma temporada no clube, repito, foi uma cláusula para nos proteger naquele momento, porque o atleta e seu representante queriam 2 anos direto, e a gente fez o meio do caminho. As negociações estão sempre abertas. Ao final do ano, a gente vai sentar para analisar o contrato, a cláusula, sentar com o representante, com o atleta e com a comissão técnica, para saber qual é o desejo da comissão técnica, se é seguir com o atleta, se não é seguir. Isso, aliás, todo e qualquer atleta. A grande dificuldade que a gente tem no futebol brasileiro, e eu acho que você, Marcelo, sabe disso, é que todo e qualquer contrato, pelo que determina a legislação, seja um contrato de 1, 2, 3, 4 ou 5 anos, que é o máximo, se você dispensa o atleta sem uma negociação, você é obrigado a pagar o contrato todo até o final, como determina a lei. Então, a gente não vai cometer o erro que foi cometido aqui no passado, de dispensas imotivadas de jogadores por WhatsApp, por e-mail, por cartinha, porque isso gerou um passivo de mais de R$70 milhões para o clube. Então, o que a gente faz é trabalhar as negociações. Vou aproveitar a sua pergunta para dizer uma que a gente fez agora, extremamente bem-sucedida, onde todas as partes ficaram felizes, que foi a saída do Nenê. O Nenê queria um contrato mais longo, porque quer jogar mais 2 anos, falou para nós que gostaria de jogar mais 2 anos. Nós dissemos para ele que, neste momento, em setembro, a gente não tinha como conversar sobre esse assunto com ele, porque nós não temos ainda o valor que nós vamos receber no ano que vem para investimento no futebol. E ele me pediu: presidente, eu gostaria de fazer uma negociação, porque eu estou indo para um lugar em que eu vou conseguir um contrato um pouco maior e você não está nem me acenando neste momento com uma possibilidade de renovação. Fizemos uma reunião extremamente transparente, amistosa, fizemos uma rescisão de comum acordo. Nós não estamos pagando o salário dele até o fim. Ele abriu mão, obviamente, de receber o salário dele até o fim. Nós acertamos o que tínhamos de pendência com ele e ele seguiu o caminho dele para o Vasco. E vocês puderam ver que foi uma saída extremamente rápida e onde todas as partes reconheceram que ele deu o máximo que ele podia dar aqui. Nós também entregamos a ele muito carinho, muito respeito. As portas seguem abertas e é assim que funciona o futebol. A gente não pode discutir o varejo, a gente tem que discutir o todo.
E os clubes, todos os clubes, né, têm essa dificuldade nos momentos de rescisão, porque a legislação é extremamente dura. Agora, Paulo Brito, Netflu. Desculpa, Pedro Rangel, saudações tricolores. Perdão, Pedro. Ah, tudo bem, faz parte. Marcelo, bom dia a todos da bancada, bom dia, presidente. Presidente, eu ia abordar o planejamento para o ano que vem, mas na sua introdução o senhor já acabou falando. Queria então falar sobre as finanças do clube, né? Quanto que anda aí as dívidas de curto prazo, se o Fluminense já tem planejamento aí para voltar ao auto trabalhista, como é que vai ser esse parcelamento? Ah, o balancete se falou em redução de dívida na casa dos 40, 45 milhões, o superávit também, mas também acusou mais uma vez o déficit com os esportes olímpicos. Queria saber se também já tem alguma ação da direção. Caiu o áudio. Caiu o áudio, Pedro. Perdão, voltei aqui, olha, queria saber se já tem alguma ação da diretoria para minimizar aí os efeitos desse prejuízo aí dos esportes olímpicos. Abordar as finanças de uma forma geral também, por favor. Ok, bom dia. Bom dia, Pedro. Bom dia, saudações aí. As dificuldades continuam imensas, mas a gente vem fazendo um trabalho de resgate, de recuperação e pagamento da dívida, como vocês sabem. Vou dar um exemplo. Na semana passada, não sei se vocês se recordam, mas nós estávamos sendo cobrados na FIFA pelo Samorim, aquele clube que o Fluminense teve uma filial na Eslováquia. Né? O Samorim cobrava 1 milhão e 600 mil euros a nós daquela parceria construída há duas gestões atrás. Nosso departamento jurídico entrou em ação, fez uma excelente defesa, mas, mesmo assim, nós conseguimos reduzir o pedido do Samorim, que era de 1 milhão e 600 mil euros, mas fomos condenados na semana passada a pagar 536 mil euros pela FIFA, tá? Que é quase um mês de folha do nosso departamento de futebol. Temos 40 dias para pagar ou tentar um parcelamento, sob pena de ficarmos impedidos de realizar transferências de jogadores, sob pena de perdermos pontos, como o Cruzeiro perdeu no Campeonato Brasileiro. Então, só de dívidas FIFA, que são dívidas de curto prazo, porque a execução na FIFA é no coração do clube, que é pontuação e transferência de jogador, nós temos para lá de 40 milhões de reais. Já pagamos um bom pedaço. As compras que a gente fez, Michel Araújo e Pacheco, estão integralmente pagas, ou seja, as compras de jogadores feitas na nossa gestão estão totalmente quitadas, né? Mas ainda e quitamos uma outra dívida da compra daquele goleiro De Amores também, com o Boston River, era uma dívida na FIFA, nós quitamos de cerca de, sei lá, 500 ou 600 mil dólares, que já tinha multa, juros, enfim. E estamos pagando a dívida do Independente Del Valle ainda, que é uma dívida gigantesca, que é a compra do Sornoso e do Orejuela. Ainda faltam aí uns quase 3 milhões de dólares a pagar dessa dívida, tá? Que são quase 50% de um ano de folha do nosso departamento de futebol. Mas, repito, por que estamos pagando? Para não vermos o nosso clube perder pontos ou ficar impedido de fazer transferência. E aí, para que o torcedor entenda, eu tenho que tirar dinheiro do caixa, ao invés de investir dinheiro, eu estou pagando jogadores que jogaram e compras que aconteceram há 4 ou 5 anos atrás. Né? Então, essa é uma dívida recente que acabou de bater na nossa porta. Toda a premiação que a gente recebeu da Libertadores foi bloqueada por dívidas trabalhistas, né? De jogadores que jogaram em 2010, 2011, 2012. Né? Então, a situação ainda é muito difícil, mas, mesmo assim, mesmo com a pandemia, mesmo com a perda de receitas, mesmo sem a questão do público nos estádios, que, obviamente, a gente perde receita com isso, com tudo isso, a gente vem sobrevivendo. O ato trabalhista, a gente cumpriu integralmente, ele encerrou o prazo, na verdade, a gente não foi excluído, e agora existe uma discussão técnica, porque a lei da SAF permite que o parcelamento da dívida seja feito em 6 anos. Ainda não há entendimento do tribunal trabalhista se vai permitir em mais 3 ou mais 6,
E, diante disso, até respondendo também, eu sei que o Toledo ia fazer essa pergunta, aproveito e respondo a você e a ele, que eu sei que o Toledo gosta muito desses assuntos de finanças, enfim. A gente está em discussão técnica, aguardando um posicionamento do Tribunal do Rio de Janeiro. Vocês já devem ter visto aí que, recentemente, o Vasco foi executado em toda a sua dívida trabalhista de 93 milhões. Por quê? O que, que diz a regra atual? Se você apresenta um plano de pagamento e o seu plano não é aceito, toda a dívida entra em execução no dia seguinte. Aí o clube engessa de vez e fica asfixiado. Então, nós estamos estudando. Já há 2 meses a gente faz reuniões periódicas para decidir o caminho que nós vamos tomar com relação ao ato. Com relação ao balancete, a gente realmente reduziu o passivo em mais 45 milhões, isso é em pagamento de dívida direta e negociações que a gente vem fazendo, especialmente com a PGFN. E aí, quando eu falo da PGFN, eu entro na tua parte que você me pergunta sobre como a gente mitigar o déficit que a gente tem hoje nos esportes olímpicos do clube. A gente vem negociando uma transação tributária e, possivelmente, aqui não é uma promessa, a gente, até o final do ano, vai conseguir as nossas CNDs. E aí, eles têm alguns projetos já pré-aprovados de recuperação dos esportes olímpicos, como eu já disse aqui algumas vezes, para que, com esses projetos, que, repito, não servem só para os esportes olímpicos, nós temos também projetos em andamento de lei de incentivo que depende da CND também para o clube, para o próprio departamento de futebol, mas com as CNDs a gente acredita que a gente vai mitigar esse risco, sim, e a partir de 2022, no mínimo, a gente vai equacionar essa conta e zerar esse prejuízo que a gente vem tendo, também muito em razão da paralisação das atividades no clube. Você que acompanha o dia a dia do clube e outros jornalistas aqui também, sabe que uma das grandes fontes de receita daquele departamento são as escolinhas, e com o clube fechado por 7, 8 meses, as escolinhas simplesmente sucumbiram, todas elas, de futsal, enfim, vôlei, basquete, judô, enfim, todas as escolinhas que geram uma boa receita para o clube ficaram paralisadas porque não tinha aula, não tem aula, não tem aluno, não tem receita. Então, a gente acredita aí também que, com o retorno das atividades, a gente possa mitigar isso. Mas as finanças ainda são o nosso calcanhar de Aquiles. Mas, como eu te falei, o nosso trabalho é para tornar o clube autossustentável. Pagando dívida, abre fluxo, pagando dívida, abre fluxo e atrai investidores, atrai pessoas que olham a recuperação da instituição. E é por isso que a gente vem tendo conquistas, como essa que eu acabei de anunciar, de um patrocínio master específico para as divisões de base do Fluminense. Agora sim, o Paulo Brito, da Netflu. Boa tarde, Mário. Boa tarde a todo mundo que está acompanhando aqui a coletiva do presidente pela Flu TV. Mário, queria te perguntar a respeito do Matheus Ferraz, que teve o contrato renovado e um aumento salarial recentemente. Há algum tempo, ele vem sendo a última opção ali para a zaga do Fluminense. Qual foi o motivo da renovação do zagueiro, que vai fazer 36 anos nessa temporada, se ele não é utilizado sequer no banco de reservas? Lembrando que o Fluminense vetou aí a ida do jogador para a Chapecoense quando a Chape teve interesse no atleta. E, por fim, saber qual é a tua opinião aí a respeito do futebol que vem sendo jogado pelo clube. O clube é para se considerar que o clube, que os jogadores estão mantendo a torcida de cabeça erguida nas competições? Bom, vamos lá, Paulo. Bom dia, quase, agora já é boa tarde. Com relação ao Matheus Ferraz, a resposta está na sua pergunta. O jogador foi procurado pela Chapecoense por mais 2 outros clubes da primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Em 2015, quando eu fui vice-presidente de futebol, 2014, na verdade, 2014, né, depois barra 15 e até início de 16, eu dizia, ouvia do departamento de futebol, dos profissionais que lá trabalhavam, que zagueiro é o seguinte: se você tem 6, você tem 5, se você tem 5, você tem 4, e se você tem 4, você não tem nenhum, porque zagueiros se machucam muito e zagueiros são muito advertidos com cartões amarelos, vermelhos. Então, e aí a experiência hoje me fez entender que eu preciso ter um time de zagueiros, até por disputar 3 competições, e aqui, Paulo, não vai uma crítica, mas vocês que estão de fora...
não tem as informações, por óbvio, do dia a dia, de dentro. E a gente tem. Então, a gente sabia da possibilidade do Nino ser convocado para disputar a Olimpíada, a gente sabia de uma possibilidade que não aconteceu, mas de chegar uma proposta para o Nino no meio de ano. Né? E, quando o Matheus foi procurado, a gente entendeu por bem esticar um pouquinho o contrato dele, né? Para que a gente pudesse ter uma garantia de ter essa quantidade de zagueiros. Por quê? Como eu estava falando, lá naquele período que fui vice-presidente, em um certo momento nós tivemos duas fraturas de nariz, se não me engano, uma fratura de quinto metatarso, e nós ficamos com um zagueiro para disputar o campeonato. O Edson, em alguns momentos, foi improvisado, volante, e acabou quebrando o nariz também. Então, assim, por uma questão de planejamento, por uma questão de saber que tínhamos um jogador que ia ser convocado, que pode voltar a ser convocado, por todas essas questões, porque o Lucas, claro, também vem muito bem já na última temporada e no início dessa, então também havia possibilidade de chegar uma proposta para o Lucas, claro, e ele tem uma cláusula de saída, porque a renovação dele, na renovação ele exigiu uma cláusula de saída para o exterior, caso chegasse uma proposta num limite de valor, a gente, para se preservar, a gente renovou o contrato do Matheus, além de tudo isso, e dele ser um grande jogador, ele é um cara muito importante para nós. Ele é um grande líder do nosso grupo, ele é um jogador extremamente aplicado, dedicado, que nos ajuda muito internamente, nos ajuda muito no dia a dia, né? E, obviamente, que em algum momento ele será utilizado, como foi. E quando a gente diz ser utilizado, viu, Paulo? O cara ser relacionado para o banco também é ser utilizado, porque às vezes a gente precisa de dois zagueiros para irem numa convocação, enfim. Então, foi uma decisão de critério técnico nossa, a gente fez essa opção e é por isso que ele está aqui conosco. Você fez uma outra pergunta que foi sobre a questão de o que a gente acha do nosso futebol. A gente tem um time competitivo, Paulo. Um time com poucos recursos de investimento, com uma folha salarial baixa, ele precisa competir. Isso foi o que eu entendi quando eu vi que em 2019 a gente jogava um futebol muito bonito e eu gostava muito, e gosto muito daquele futebol encantador que a gente jogava. Gosto do futebol, gosto do treinador, é meu amigo, se tornou um grande amigo meu, que é o Fernando Diniz. Mas eu percebi ali naquela final de 2019 que quando a gente tem dificuldade de investimento no time, a gente tem um elenco enxuto, não que o nosso elenco seja ruim. Nosso elenco é muito bom, mas ele é um elenco enxuto. E por que ele é enxuto? Porque a gente usa muitos meninos da base, tem a questão da imaturidade. Então, a gente optou por ter um futebol mais de competição, de ser mais competitivo para voltar, para equilibrar essa questão enxuta do elenco com competição. E você há de convir, todos nós temos que botar a mão na consciência de maneira muito tranquila, com erros e acertos, de que a gente há dois anos é competitivo. A gente compete lá em cima, temos dificuldade de competição contra os times de altíssimo investimento, mas, mesmo assim, pelo menos essa foi a minha sensação, tanto no confronto contra o Barcelona de Guayaquil, quanto no confronto com o Atlético Mineiro, não estou fazendo comparativos, o investimento do Atlético é muito maior que o do Barcelona de Guayaquil, nós tivemos, em algum momento do confronto, a sensação de que podíamos ter nos classificado. E, por isso, a frustração. E, por isso, existe a frustração minha, como torcedor e presidente, dos jogadores, dos dirigentes do clube, da comissão técnica e dos nossos torcedores. A frustração existe porque nós conseguimos mostrar que nós éramos competitivos. Quando a gente ganhou do River Plate lá na Argentina, quando a gente ganhou do Cerro Porteño no Paraguai, enfim, quando a gente, mesmo com dificuldades, enfrenta o nosso arquirrival, que tem um investimento, um time que custa quase 8-9 vezes mais caro que o nosso, a gente consegue vencê-los, a gente mostra para o nosso torcedor que a gente é competitivo. E essa expectativa, quando a gente não vai adiante, gera frustração. Mas o que cabe a nós, dirigentes do clube, né? Especialmente o departamento de futebol, que eu aqui parabenizo por ter tornado o Fluminense competitivo nesses últimos dois anos? Mesmo após os reveses, a gente botar a cabeça no lugar e seguir fazendo trabalho para a gente voltar a disputar a competição ano que vem. Por isso que a gente quer voltar para a Libertadores no ano que vem. Nosso objetivo de momento é esse, voltar para a Libertadores no ano que vem e ser mais competitivo ainda.
Então, é óbvio que a gente está triste, óbvio. Poxa, você acha que eu não estou triste? Você acha que é fácil a gente chegar em casa, enfim, ter a nossa filha que torce para o clube, meu irmão, meu pai, todo mundo ficou triste. Todo mundo esperava que a gente voltasse classificado, porque somos tricolores. E isso aconteceu outras vezes na história do clube. Eu, como torcedor, saí algumas vezes do Maracanã triste, eliminado ou da Copa do Brasil ou da própria Libertadores, enfim. Mas, no dia seguinte, eu voltava lá para torcer para o Fluminense, que é o que a gente tem que fazer. Imagine você, eu vou citar dois exemplos aqui, eu gosto de fazer alguns comparativos com outros clubes, mas não é para justificar nada, apenas para fazer comparativos. Outro dia li que nos últimos 10 ou 12 confrontos entre Flamengo e Palmeiras, o Palmeiras não venceu o Flamengo nenhuma vez. E o Grêmio também. Em mais de 10 jogos não vence o Flamengo. Nós estamos falando de três times que têm investimentos muito mais altos que o Fluminense. A gente consegue competir contra o Palmeiras, a gente fez um grande jogo lá contra o Palmeiras, perdemos de 1-0, mas competimos lá. A gente compete contra o Flamengo, a gente compete contra o Atlético Mineiro, né? O nosso time é um time que dificilmente entrega os jogos no meio do caminho, ou seja, dificilmente é um time que está sendo goleado, está jogando as armas no chão. A gente luta, luta, luta até o final, como lutamos lá no Mineirão até o último minuto, incansavelmente. E aí, as pessoas, às vezes, enfim, no calor da emoção, na chateação com a eliminação, deturpam algumas coisas que os jogadores, por exemplo, falam. Quando o jogador diz, nós seguimos de cabeça erguida, porque na segunda-feira a gente tem um jogo importantíssimo para voltar a brigar pela Libertadores, que foi o que aconteceu na final do estadual. A gente perdeu a final do estadual no domingo, quando nós chegamos no vestiário, os jogadores estavam todos sentados de cabeça baixa, tristes, chorando, e aí nós tivemos qual o trabalho? Levantá-los e dizer, daqui a 3 dias nós enfrentamos o River Plate no Monumental de Nunes e precisamos nos classificar na Libertadores. E assim a gente se reergueu e foi lá e se classificou, e é assim que a gente vai fazer enquanto a gente estiver aqui. Vitor Lessa, CBN Rádio Globo. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Mário. Boa tarde a todos. Mário, eu queria fazer uma pergunta em relação ao funcionamento hoje do Departamento de Futebol do Fluminense. O clube não tem um vice-presidente, o vice-presidente eleito está afastado. Se realmente você vai continuar acumulando essas funções e a função do Paulo Giannini hoje no clube, porque ele é o diretor executivo, mas ele não fala com a imprensa, não dá uma entrevista há muito tempo. E o que não é normal assim nos outros clubes, pelo que a gente pode observar. Então, como é que vocês dividem essas funções? Até porque há pouco tempo eu fui procurar o clube para saber sobre uma negociação que o Fluminense estava fechando, e aí eu fui informado de que essa tal negociação só você cuidaria. Então, como é que vocês estão dividindo as funções e qual a função dele hoje em dia? Porque ele também não fala com a gente, porque eu acho que é importante ele, como diretor, também falar. Obrigado. Boa tarde, Vitor. A resposta também está na sua pergunta. Ele é o diretor executivo de futebol do clube, chega aqui todos os dias às 7 horas da manhã, viaja em todos os jogos com o time, decide junto com a comissão técnica, com o treinador, o planejamento diário do futebol e exerce toda a função dele de diretor executivo. O Fluminense trabalha com o modelo. É engraçado, né? As pessoas falam muito em profissionalismo, a gente hoje tem um modelo totalmente profissional. Ou seja, o departamento de futebol tem um diretor executivo remunerado, tem toda a comissão técnica remunerada, departamento de scout remunerado, e não tem uma figura política, que é o vice-presidente de futebol, que alguns clubes têm, mas que eu também quase não ouço falar de vice-presidente de futebol. Estão lá, muitas das vezes, como uma figura política, não diria decorativa, mas uma figura política. O fato dele falar com vocês ou não falar com vocês é uma questão nossa, enfim, de dia a dia. Ele é um profissional que opta mais pela discrição. Ele é assim, sempre foi assim. Ele é um profissional com mais de 40 anos de futebol. Trabalhou no Fluminense, no Vasco, no Flamengo, no Corinthians, no Palmeiras, no Bahia, numa série de outros clubes. Trabalhou comigo aqui, inclusive, quando eu fui vice-presidente de futebol, em 2014, em que pese eu ter sido vice-presidente de futebol depois de que ele já tinha sido contratado. Foi lá que eu o conheci, inclusive. Eu conheci o Paulo em 2014, e depois ele retornou para cá na gestão anterior. Então, também não veio conosco, mas é um profissional que a gente gosta muito, que a gente acredita muito no trabalho. E, como eu venho falando durante toda a coletiva, a gente trabalha muito internamente aqui, muito olhando para dentro, justamente para gerar essa estabilidade que eu falei
no início da coletiva. O Paulo é um diretor executivo que traz muita estabilidade. E por que ele traz estabilidade? Porque ele é muito experiente, né? E no nosso país a gente tem um defeito grave, né? Que é menosprezar os cabelos brancos das pessoas. Eu não, eu sou o contrário. Eu valorizo a experiência, eu ouço muito a experiência das pessoas que estão nesse negócio há muitos anos. E é por isso que a gente é estável aqui, justamente porque a gente tem um cara equilibrado que não está preocupado se está falando, se vai dar entrevista, enfim, ele está fazendo o trabalho dele. E eu, como presidente, atuo, obviamente, em todas as frentes do clube. Não estou acumulando cargo de vice-presidente de futebol. Eu sou o presidente do clube e, no momento final, respondo pelo clube. Porque é muito curioso, né? O presidente do clube, o treinador, no final das contas, a responsabilidade é toda minha, e eu sei disso, não estou aqui reclamando, muito antes pelo contrário, nem chateado com a sua pergunta, mas deixando muito claro que eu tenho a minha função de presidente e olho, estou com olho em todos os departamentos. Nas finanças do clube, eu vou pelo menos 3 vezes por semana às Laranjeiras para cuidar das finanças do clube, para cuidar de outras coisas nossas, de estruturação. Estou sempre em Xerém, vocês devem acompanhar, faço minhas visitas da Xerém, porque nós estamos projetando construir um novo prédio lá, moderno, para abrigar ainda melhor as divisões de base do clube. E venho aqui no CT em média de 2 a 4 vezes por semana, depende se tem jogo ou não, finais de semana, como aqui mais perto da minha residência, eu estou sempre aqui no final de semana e normalmente às segundas e sextas-feiras. Essa é a minha rotina aqui, mas não viajo em todos os jogos, até porque eu tenho outras coisas a fazer, reuniões de conselho fiscal, deliberativo. A gente tem um comitê executivo do clube, não sei se vocês sabem disso, mas a gente tem um comitê executivo do clube que se reúne periodicamente para fazer a gestão, especialmente para planejar o futuro. Então, assim, a gente continua fazendo um trabalho austero, com credibilidade e, em especial, um trabalho estável, de estabilidade. Mas você fez uma outra pergunta, você citou uma coisa que você ligou para saber de alguma negociação que a gente teria dito que estava direto comigo. Se você puder dizer qual foi, eu te respondo o motivo pelo qual a negociação estava sendo feita direta por mim. Se eu não souber qual é a negociação, eu não posso te responder. Foi Paulista. Ah, não, sim, é porque negociações de compra e venda de atletas, a parte técnica é decidida pela parte técnica, mas a parte financeira é discutida pelo presidente do clube e pelo comitê financeiro e jurídico do clube. Então, na reunião para fechar o negócio, foram o diretor financeiro comigo, e eu não sei se vocês sabem também, nós trouxemos um profissional para ajudar o Paulo no futebol, que é o Aníbal Rouxinol, que veio do Botafogo, que é um gerente jurídico específico do futebol hoje. Então, quando tem que se negociar os contratos, quem vai é o Aníbal. Então, na verdade, alguém deve ter te respondido exatamente naquele dia, porque era o dia da reunião de fechamento da parte jurídica e financeira. Então, fomos na reunião eu, o diretor financeiro do futebol e o diretor jurídico do futebol. Como a parte técnica, que é do Paulo, né, e do scout, do Ricardo Corrêa, já tinha decidido pela manutenção do atleta, aí vai o presidente, porque, no final das contas, eu tenho que entrar na negociação, porque eu é que tenho que aprovar ou não, e o diretor financeiro. Mas foi simplesmente por isso. Mas todas as discussões de renovação, por exemplo, essa questão do próprio Matheus Ferraz, foi o Paulo que negociou tudo, enfim, é que depois vai para um comitê e talvez você tenha ligado no dia, vou falar com o Paulo e ele deve ter dito para a nossa imprensa, olha, da assessoria, o presidente está lá fechando a operação, mas não era uma questão apenas nossa de logística, de diária, de contratação de jogadores. Rodrigo Amaral, Flu News. Primeiramente, boa tarde, meu querido presidente, meu amigo Mário Bittencourt. Ô, Rodrigo, tudo bem, amigo? Tudo bom, querido? Tudo bem. Boa tarde, torcida do Fluminense. Boa tarde, amigos. Parabenizar a todos aí que fizeram as perguntas muito inteligentes. E você respondeu uma parte da minha pergunta, Mário. A gente está chegando, ano que vem, eu espero que não, mas a gente chega a 10 anos sem um título pelo Fluminense. Né? Você falou muito da gestão de futebol. A minha pergunta era sobre o profissionalismo, sobre a profissionalização. E você falou que já foi implementada a profissionalização. Eu queria entender se o CIF, que você tinha falado na sua campanha, que é o Centro de Inteligência do Futebol, se ele conseguiu ser implementado, e de que forma ele é composto,
E queria entender também o peso do scout nas contratações do Fluminense, até porque a grande parte das contratações do Fluminense não vieram para o time titular. Bom, Rodrigo, boa tarde. Vamos falar primeiro aí, aqui não... Desculpa, eu vou só discordar de uma coisa que você falou, em que pese, talvez as pessoas não considerem um título, mas eu considero, e não foi na minha gestão, o Fluminense ganhou a primeira liga em 2016. Eu considero um título importante, aquele era um movimento de mudança do futebol brasileiro. E, quando eu entro lá na nossa sala de troféus, a primeira liga está lá, o troféu está lá. Então, assim, o Fluminense foi campeão brasileiro em 2012, 2013 teve um ano muito ruim, quase caiu para a segunda divisão, mesmo com alto investimento. 2014, já com a saída do investimento, nós ficamos em sexto lugar no Campeonato Brasileiro. Naquela época não tinha G6. 2015, nós fomos às semifinais da Copa do Brasil. 2016, ganhamos a primeira liga. Eu considero um título importante, sim. Repito, porque era um momento de mudança do futebol brasileiro. E não foi na minha gestão. Eu poderia, de repente, concordar com você aqui, até para, de maneira intencional, fazer política e dizer, olha, mas eu também só estou aqui há 2 anos e eu não estou esses 10. Mas houve um título, sim, da primeira liga em 2016. E de lá para cá, de 2016 em diante, aí eu concordo com você que o clube deixou de ser protagonista. Já no Brasileiro de 16, o Brasileiro 17, 18 e 19, o clube sempre ficou abaixo ali da 12ª posição. Passou a ser um clube de segunda página de Campeonato Brasileiro. E eu disse aqui logo no início da gestão que o nosso primeiro objetivo era voltar para a primeira página do Campeonato Brasileiro. Eu também te respondo, até para os mais jovens, né? Nós temos mais ou menos a mesma idade, mas os mais jovens que pegaram aquele grande investimento naquele momento ali durante 3-4 anos, porque a verdade é que o patrocinador ficou 15 anos aqui, mas só fez grandes investimentos durante 3 ou 4 anos, o Fluminense já teve períodos no passado muito mais dolorosos do que esse que a gente está vivendo. O Fluminense ficou de 1984 a 2007 sem ganhar um campeonato nacional. Nós estamos falando de 23 anos sem ganhar um campeonato nacional. O Fluminense, na década de 90, foi ao fundo do poço. Foi a Série C. O Fluminense ficou de 85 a 95 sem ganhar o campeonato estadual. E mesmo de 95 a 2005, o Fluminense também teve momentos de enorme dificuldade. Nós brigamos contra rebaixamento, mesmo com alto investimento, por diversas vezes. Nós brigamos contra o rebaixamento em 2003, em 2006, em 2008. Aí eu digo para você, e por que que brigamos contra o rebaixamento em 2008? Porque estávamos focados na Copa Libertadores. É normal que você tire a atenção do Campeonato Brasileiro. E aí nós perdemos o título. Obviamente, há uma baixa na autoestima do elenco, há uma tristeza da torcida, e a gente quase caiu para a segunda divisão em 2008. Em 2009, a gente quase repetiu esse feito, mesmo com um time com alto investimento. Nos livramos lá na última rodada contra o Curitiba, num time que tinha Mariano, Conca, Fred, Maicon, Alain. Por que que eu estou falando tudo isso? Porque essa é a história de 120 anos da instituição. A instituição, ela é cíclica. Ela passa por bons ou maus momentos, né? Quis falar isso porque, às vezes, os mais jovens, né? Quando eu tinha 20 anos de idade, eu fui ao Maracanã ver o Fluminense jogar a Série C. E nem por isso deixei de acreditar, de amar o meu clube, de ser sócio do meu clube, porque eu sabia que, por ser o maior clube do Brasil, porque eu considero o meu clube o maior clube do Brasil, a gente ia dar a reviravolta e, anos depois, a gente ia estar conquistando títulos de novo. E isso aconteceu. Por que que a gente trabalha com uma gestão de estabilidade? Porque nós entendemos, quando chegamos aqui, que pegamos o clube muito perto de voltar para aquela fase tenebrosa. E a gente criou estabilidade para fazer com que o clube tenha perenidade e volte a ganhar títulos dentro em breve. Ah, mas se não for na sua gestão, não há problema nenhum, pode ser na próxima. O nosso arquirrival teve uma gestão de recuperação financeira, de estabilidade, e hoje está colhendo os frutos. Eu estou aqui de passagem para fazer com que o Fluminense possa colher os frutos. E é por isso que a gente não pode sucumbir
aos momentos de derrota, né, às tristezas que a gente tem. Né? A gente tem que saber entender, absorver as críticas, mas a gente precisa reconstruir o Fluminense, porque o Fluminense já se reconstruiu algumas vezes. Eu vou citar um presidente aqui que os jovens não, talvez não conheçam, chamado Fábio Egito, que foi presidente na década de 80. Ele foi o presidente logo após o tricampeonato carioca e o campeonato brasileiro. Ele até hoje é criticado porque, o Fábio Egito passou por aqui e não ganhou um título. Mas, como advogado trabalhista do clube, eu posso te afirmar que a gestão do Fábio Egito saiu sem um real de dívida. Ou seja, ele preparou o Fluminense para a gestão seguinte, que, infelizmente, não foram bem feitas. E aí levaram o clube, 10 anos depois, para a terceira divisão. Mas eu ouço críticas enormes a esse ex-presidente, que não é meu amigo, não tem nenhuma relação com ele, apenas o admiro. Toda vez que eu entro na sala de troféu e vejo a foto dele, eu lembro que aquele presidente deixou o Fluminense zerado de dívida. Se quem viesse depois tivesse mantido o trabalho austero e montado um time de futebol, a gente tinha feito uma década de 90 muito melhor. Então, assim, o que ele fez? Ele aproveitou aquele momento de títulos, fez algumas vendas de jogadores, botou dinheiro no caixa e botou o clube zero para o clube recomeçar o seu caminho de vitórias. Quem veio depois não soube aproveitar. A gente aqui está pegando o clube com 700 milhões de reais de dívida. 700 milhões. E já pagou mais de 150. Ok? Então, a gente está fazendo o quê? Preparando o clube para o futuro. A gente quer ganhar os títulos? Claro. E cada dia mais vocês percebem que a gente é mais competitivo. A gente chegar em duas finais seguidas de campeonato estadual, a gente daqui a pouco a gente vai conseguir vencer o campeonato. E assim repetir a Libertadores ano que vem, chegar longe na Copa do Brasil, disputar o G6 do Campeonato Brasileiro. Isso é reconstrução, leva tempo. Eu entendo que é difícil, que as pessoas são impacientes, mas nós que estamos aqui dentro temos que manter o clube estável. Sobre o CIF, eu acho que eu falei isso já numa coletiva, mas vou repetir a você. E quando os jornalistas e blogueiros fizeram uma visita aqui no CT recentemente, eu levei eles lá no Departamento de Inteligência do Fluminense e expliquei exatamente isso. Eu tinha uma visão de fora de que o scout devia estar integrado com a análise de desempenho diretamente. E aí, por isso, chamava de Centro de Inteligência do Futebol. Ok? Só que a maioria dos clubes do futebol brasileiro, por entendimentos de dia a dia, de ciências diferentes, porque essa equipe do análise de desempenho analisa os nossos números, os números do adversário, o scout analisa contratação de jogadores, mercado, coisa e tal, eu tinha a intenção de integrar isso. Isso era o CIF na minha cabeça. Ok? Só que eu vi todo mundo desmembrando, a maioria dos grandes clubes fazendo desmembramento, ou seja, estão um do lado do outro, mas não estão sob a mesma coordenação. Ou seja, a análise de desempenho fica debaixo da comissão técnica, porque ela faz um trabalho diário de análise de desempenho do time nosso e dos adversários. Então, o comando está debaixo da comissão técnica e o scout fica em separado, porque ele trabalha debaixo, direto da direção executiva, para falar de jogadores que possam chegar e sair. E aí, a gente tem o Centro de Inteligência, mas a gente não chamou ele de CIF, justamente porque a gente optou em manter separado. E aí, assim, eu fiz um plano de gestão, Rodrigo, você acompanhou bastante como ele foi construído. Algumas coisas, mais de 60% a gente já executou, outras a gente está em andamento, outras a gente ainda não executou e talvez não consiga executar em 3 anos, e outras a gente muda de ideia. Só não muda de ideia quem não as tem. Algumas coisas a gente chegou aqui e viu que era diferente, até porque dentro é diferente de fora. Então, alguns caminhos a gente acabou tomando diferente, obviamente, discutindo. Aqui dentro, Rodrigo, nas decisões, não tem vencedor nem vencido. A gente sempre chega a um denominador comum, em qualquer área. Eu estou falando do futebol, estou falando nas finanças, no jurídico. Nós temos colegiado para todas as áreas do clube. O que acontece é porque, diferente do que acontecia no passado, e aqui também não é uma crítica pessoal a ninguém, mas é uma questão de característica, eu entendo que o presidente de uma instituição, o diretor-geral de uma instituição, seja ela uma multinacional ou não, enfim, ele precisa se responsabilizar por tudo. Eu sou responsável, eu não executo tudo, eu não faço tudo. Mas eu não vou trabalhar chegando aqui apontando culpados na minha equipe. A minha equipe comete erros e comete acertos. Eu cometo erros e cometo acertos. Mas, no final das contas, a responsabilidade é toda minha.
Então, por isso que eu venho trazer a vocês as informações, único e simplesmente por isso. No passado aqui, eu trabalhei para o clube muitos anos, existia muito isso, havia um problema, a culpa é do jurídico, a culpa é do financeiro, a culpa é do mar, a culpa não é de ninguém, ninguém aqui tem culpa, ninguém aqui tem obrigação, a gente tem responsabilidade. E a responsabilidade maior é do presidente do clube. Então, assim, se alguém da minha equipe comete um equívoco, a gente resolve internamente e sai com uma decisão que é uma decisão de todos. Isso é a minha maneira de trabalhar, não sei se é a mais correta, mas é uma maneira de proteger o grupo, a equipe, para que a gente tenha estabilidade. Todo mundo aqui hoje trabalha com liberdade, dando ideias, construindo um Fluminense para o futuro, porque todo mundo sabe que não vai haver apontamento de dedos, e assim a gente vai resolver os problemas que a gente enfrentou. E sobre o scout, eu também expliquei isso aqui para as pessoas que vieram, o scout trabalha, Rodrigo, analisando todos os jogadores do Brasil, da América do Sul e do mundo. Só que o scout é feito com filtros. Então, qual é o primeiro filtro que o scout faz? O primeiro filtro que o scout faz é de jogadores em fim de contrato, em jogadores que a gente não precisa fazer aquisição de direitos, porque nós não temos condição financeira nesse momento. Tá? E além de tudo, a gente tem uma base muito boa. Então, às vezes, você perguntou se jogadores que não são titulares são para composição de elenco, sim, porque a gente tem a subida de muitos jogadores de Xerém que já chegam e já conseguem assumir a titularidade. Então, a gente olha também para o mercado, sempre olhando para baixo, para Xerém, dizendo, olha, nós há uma integração muito grande hoje, então é perguntado lá embaixo, nós temos algum prognóstico jogador para essa posição? Olha, nós temos um aí que pode ser que venha com força para subir. E aí depende do desempenho dele aqui em cima, depende da maturação do atleta, tem jogadores que maturam mais cedo, mais tarde, enfim. E só que esse é o trabalho de dia a dia, que a gente comete erros e a gente tem acertos. Então, o scout trabalha dessa forma. Eu vou só te citar, eu não costumo falar nome de jogador, nem de jogador que a gente pensa ou tenta, coisa e tal, mas, recentemente, para o ano que vem, né, a gente analisou um centroavante jovem de potencial do mercado sul-americano. Eu liguei para o presidente do clube e o presidente falou para mim que ele já tinha proposta da Europa de 12 milhões de dólares e ele recusou. Então, quem me indicou esse jogador foi o scout. Presidente, liga para o presidente do clube, que é um clube que eu conheço, o presidente, de fora do Brasil. Liguei para ele e falou, meu amigo, infelizmente você não vai ter condição, porque eu recusei a proposta de 12 milhões de dólares do clube da Europa. Um jovem atacante, que seria importante para nós, de repente, no ano que vem. Aí, o que que a gente faz? A gente não sabia, a gente achava que podia vir por empréstimo. A gente ligou para pedir emprestado para botar uma opção de compra, pagar um empréstimo barato, botar uma opção de compra. Não conseguimos, agora o scout faz o filtro e vai buscar outros jogadores que a gente vai olhar para o ano que vem com a situação financeira dentro das possibilidades do Fluminense. Mas olha que legal. A gente fez duas compras do Michel Araújo e do Pacheco no primeiro ano de gestão. Agora a gente já conseguiu adquirir o Caio e temos possibilidade até o final do ano de adquirir mais uns dois jogadores. E assim a gente vai fazendo, até o momento em que a gente vai voltar a poder investir e comprar. Imagine você, a nossa folha hoje está estimada entre 4 milhões e 700, 4 milhões e 800 por mês, tudo incluído, imagem e salário. Tá? Esses arquirrivais nossos aí do Campeonato Brasileiro, que disputou o topo da tabela, estão com folhas entre 17, 18, 20 milhões de reais por mês. Tá? Se a gente conseguir, em pouco tempo, quando eu digo pouco tempo, é 2, 3, 4 anos, ter uma folha que é o dobro da nossa, eu te afirmo que a gente vai disputar com muito mais condição as competições, tá? Mesmo com o faturamento que a gente tem. E é por isso que eu sempre faço esse apelo aqui. O Grêmio levou 10 anos se reconstruindo e o principal ativo do Grêmio hoje para investir no time de futebol é o programa de sócio-futebol. Então, a gente precisa cada dia mais de ter sócios-torcedores para que a gente possa investir, como já é investido 100% dessa receita na folha do futebol, só que ela ainda é muito aquém daquilo que o Fluminense precisa. A gente precisa ter um programa ainda mais sólido, a gente está em desenvolvimento de um programa sólido e com várias vantagens, enfim, várias coisas bacanas para o torcedor. A gente precisa ter aí pelo menos 60 mil sócios torcedores a um ticket médio de R$ 35,00. Se a gente conseguir isso, a gente já consegue ter um time de futebol pelo menos 50% mais caro do que a gente tem hoje. Caio Blas, UOL.
dia, presidente. Bom dia aos colegas jornalistas e aos torcedores que acompanham. Mário, as perguntas estão, as últimas estão muito focadas no futebol, mas em função da gente ter cada vez menos contato e menos entrevistas coletivas suas e também de outras lideranças do clube, queria tocar num ponto que tem pouco a ver com futebol e muito a ver também, quer dizer, tem a ver com futebol, porque tudo que envolve o Fluminense tem a ver com futebol, mas que fala mais sobre o clube social. É, uma das coisas que você já abordou em outras coletivas e que tem sido um pedido muito forte torcido nas redes sociais é a questão do voto online, que você já explicou para a gente que tinha uma dificuldade de implementação que dependia do estatuto. Eu queria saber de você se houve algum avanço em alguma costura política, algo que pudesse ter alguma novidade sobre esse assunto do voto online. Você explicou da última vez, você pode me corrigir se eu estiver errado, que a grande questão era o voto por procuração, que era uma coisa que o estatuto vedava e que a gente não tem como saber quem é que vai votar no voto online, se esse voto vai ser por procuração, a eleição, se ela vai ser completamente isenta e vai ter a lisura que o processo pede. Eu queria saber de você se houve algum avanço e se há alguma costura política interna, lógico que isso depende de uma mudança estatutária que o Conselho Deliberativo pode fazer, se há algum avanço nesse sentido, porque é um pedido do torcedor e fizeram até recentemente algumas campanhas nas redes sociais pedindo voto online, que foi até, além de ter sido uma coisa que você disse que era possível implementar e que você faria, também teve essa questão de não saber agora se isso poderia estar presente na eleição de 2022. Muito obrigado. Boa tarde, Caio. Boa tarde. Ótima pergunta. Primeiro, eu queria dizer a você o seguinte. Está no nosso plano de gestão. A gente colocou lá que a gente desejava e deseja implementar a votação online, não somente para a questão eleitoral, mas também para outras coisas, como a gente fez a votação do ônibus, do desenho do ônibus, enfim, fazer com que o torcedor interaja com o clube votando online. Ok? Possivelmente para o ano que vem a quarta camisa, enfim, coisas que a gente quer que o torcedor seja ainda mais participante da vida do clube. Fazer só uma retificação aí, na verdade não é uma retificação, mas a gente depende de uma interpretação do estatuto, não de uma alteração especificamente do estatuto com relação a isso. Tá? Aí você falou sobre lisura. Eu queria falar uma coisa sobre o Fluminense. E eu queria que isso ficasse muito registrado aqui com os nossos torcedores e os nossos sócios. O Fluminense é o clube mais democrático do Rio de Janeiro. O Fluminense é o único clube do Rio de Janeiro onde já há duas eleições o sócio torcedor tem o direito de votar. Então, para que não se confundam as coisas, ok? Para que não se confundam as coisas, porque as pessoas deturpam propositalmente e politicamente o que a gente fala. O seguinte, o sócio torcedor do Fluminense é o único do Rio de Janeiro que tem o direito de votar e um dos poucos do Brasil. Isso é um direito democrático adquirido e maravilhoso que o sócio torcedor do Fluminense tem. Eu perdi uma eleição em 2016, já com o voto do sócio torcedor, e venci em 2019 com o voto do sócio torcedor. Segunda coisa, então, voltando. Vasco, Botafogo e Flamengo só votam os sócios sociais, o sócio torcedor não vota. Segunda coisa, desde 2010, na eleição, então teve eleição em 10, em 13, 16 e 19, a eleição do Fluminense é fiscalizada e gerida pelo Ministério Público do Rio de Janeiro. Para o torcedor que não sabe, eu estou afirmando isso. Há quatro eleições, a eleição do Fluminense é gerida e fiscalizada pelo Ministério Público do Rio de Janeiro, ok? E com urnas eletrônicas do TRE, que também fiscaliza e participa da eleição. Tá? O pedido das urnas do TRE foi feito pela nossa chapa em 2016. Até 2016 não havia urna eletrônica. Então, nós pedimos que a urna eletrônica, que o TRE realizasse e fiscalizasse a eleição do Fluminense. E na eleição que eu fiz o requerimento e consegui, eu perdi. Fiquei em segundo lugar. Perdi para o presidente Pedro Abad. E em nenhum momento judicializei, nem durante e nem depois da eleição. E em nenhum momento dei uma entrevista que perdi a eleição sem lisura. A eleição foi limpa.
a eleição foi limpa. Eu perdi sem nenhum problema. Então, assim, eu estou fazendo essa fala aqui porque a única coisa que a gente não pode para 2022 é transformar a eleição do Fluminense no que acontece em outros clubes. E aqui eu falo nominalmente, o Vasco. O Vasco vem numa derrocada enorme, porque há 10 ou 15 anos o Vasco tem uma briga desleal, insana, política que destruiu o clube. Judicialização, candidato, urna 7, e o Fluminense não tem isso. O Fluminense está de pé porque nós, em 2016, mesmo perdendo, fizemos a boa política. Nós, em nenhum momento, fomos detratores das pessoas. Nós, em nenhum momento, fizemos fake news. E mesmo depois que perdemos, não fizemos fake news, não criamos blogs fakes para poder atacar a instituição, para pura e simplesmente derrubar o presidente que ganhou a eleição de nós com lisura. A gente discorda de muitas coisas que ele fez? Discorda. A gente foi crítico elegantemente? Fomos críticos. Mas quando eu inaugurei essa sala aqui já na minha gestão, eu fiz questão de convidá-lo, e a placa que está ali é com o nome dele, porque a obra foi iniciada e quase concluída na gestão dele. Isso é pensar no futuro do Fluminense. Isso é fazer a boa política. Isso é saber que o Fluminense é maior do que todos nós, do que as nossas vaidades, do que as nossas correntes políticas. O Fluminense é muito maior do que eu, do que todos os presidentes por aqui passado, que estão por vir. Mas o que não pode acontecer é as pessoas inventarem uma bandeira que é nossa. A bandeira do voto online é nossa. É uma proposta nossa. E que a gente está trabalhando para realizar. Tanto é que no segundo mês de gestão, ainda em 2019, a gente contactou empresas que tecnicamente podem implementar e que nos dizem que é possível, sim, implementar tecnicamente, desde que a gente tome cuidado, como você falou, com questões de fraude, de lisura e tudo isso. E é por isso que a gente fez o quê? Criou uma comissão interna, entregou o departamento jurídico do clube para que a gente possa entregar na mão do presidente do Conselho Deliberativo a análise para que não gere judicialização, seja na alegação de que eu estou me utilizando do voto online, porque estou no cargo, e aí sim é o que eu te falo da questão da interpretação do estatuto, né? Mudanças feitas na própria legislatura podem gerar judicialização, né? E a gente não quer correr o risco de transformar a eleição do Fluminense numa eleição sem lisura, com deslealdade. O Fluminense é muito grande para que a gente fique discutindo essas pequenezas que só prejudicam a Constituição. Só prejudica a Constituição. Na década de 90 foi assim. Tinha um movimento que andava de camisa preta, que jogava pedra nos vitrões do clube, que invadia a sala de presidente, que derrubava alambrado, que levou o Fluminense para a Série C. Esse movimento chamava-se Vanguarda Tricolor. Esse movimento destruiu o Fluminense. Esse movimento levou o Fluminense a jogar a terceira divisão do Campeonato Brasileiro, porque faz essa política destrutiva, detratora, de invadir, de quebrar, de jogar pedra. E esse não é o Fluminense que eu aprendi a torcer e esse não é o Fluminense que eu presido. O Fluminense que a gente ama, o Fluminense que a gente gosta, é um Fluminense digno, Fluminense com respeito, mesmo quando a gente perde, que foi o que aconteceu em 2016, quando eu perdi a eleição para o Pedro Abad. E em 2019 voltei e consegui vencer, também com lisura, contra um candidato que também teve muita lisura, que foi o Ricardo Tenório. Foi uma eleição onde a gente terminou abraçados na porta do clube, pedindo voto, batendo papo, tá? Que é um cara que eu respeito até hoje, falo com ele, a gente se fala no aniversário, enfim, é um cara que eu gosto, que eu respeito. Então, assim, lisura acima de tudo, gostei de você ter usado essa palavra, é isso que a gente precisa para 2022. Gabriel Amaral, Raiz Tricolor. Bom dia, não, né? Boa tarde, Mário. Boa tarde aos amigos jornalistas. Mário, ainda seguindo no tema sócio, né? Dentro desse plano aí mesmo de sócio, o lançamento do novo plano de sócio-torcedor. Faz 15 meses, né? Ou um pouco mais, talvez até 16, 17 meses, desde aquela apresentação, né? Que foi feita lá antes ainda, no período pré-pandemia,
E até agora não houve lançamento, óbvio, teve a pandemia aí no meio, mas se agora, com essa volta do público, por mais que ainda esteja judicializando a questão, e STJD para cá, para lá, a volta do público já é iminente, já é um assunto padrão, né? Já teve público no Rio de Janeiro. Se já existe uma data de lançamento para esse novo plano de sócio-torcedor. E ainda também na questão de sócio, você tem recebido algumas cobranças de sócios sobre o projeto de Laranjeiras. Em que pé que anda essa reforma? Porque lá em abril você fez um post na rede social de que recebeu o laudo e que, enfim, estaria dando seguimento ali à questão, mas em janeiro você tinha feito um post também em rede social falando que em janeiro de 2022 era a expectativa de jogar em Laranjeiras. Essa expectativa permanece de jogar em Laranjeiras? Em que pé que andaria a reforma? Vou pedir aqui mais uma vez, porque a gente está... fazendo uma pergunta... Pelo lado das cobranças dos sócios, né? Mas aí, se quiser responder só uma, pode ser só a primeira. Não, Gabriel, não tem problema. Se a assessoria, se os outros colegas não ficarem, os de vocês aí ficarem chateados, eu respondo todos sem nenhum problema. É porque a gente que fica pelo final, só para esclarecer, a gente tem 5 perguntas que já foram perguntadas. Entendi, obviamente. Perfeito. Então, só vai me ajudando a recapitular, porque eu também vou prestando atenção na primeira, já começo a construir a resposta, aí você já vem com a segunda... É novo plano de sócio. Vamos parar aí, vamos parar aí, porque eu vou falar de volta ao público também, depois a gente fala sobre Laranjeiras. Pode ser? Então é o sócio futebol, volta de público e Laranjeiras, é isso? Beleza. Pode ser. Vamos lá. Com relação à volta ao público, é importante dizer isso a vocês aqui. Eu não tenho me pronunciado recentemente sobre essas discussões, mas já que estou na coletiva, acho importante a gente falar. Os 19 clubes que compareceram ao Conselho Técnico da semana passada da CBF, os 19 querem que o público retorne. A gente também tem interesse que o público retorne, porque você, Gabriel, tem ido a alguns jogos, que eu vejo que você vai trabalhar. É muito ruim ver o Maracanã vazio, né, cara? É muito ruim, assim. Nós já estamos aí há 15 meses sem ouvir a nossa torcida, enfim. É muito difícil jogar sem o público. Então, a gente quer sim que volte. Os 19 clubes que foram ao Conselho Técnico querem, perdão. Então, é um desejo de todos que retornem. A única discussão sofismática que está havendo é que a competência para abrir o estádio é da prefeitura, não é da CBF dos clubes. Não é nada disso. A competência para abrir o estádio é das prefeituras e da Secretaria de Saúde. A competência para saber se 4 ou 5 vão jogar com o público e o restante todo não é dos clubes, porque isso é desigualdade competitiva. Então, para ficar bem claro, eu vi outro dia numa mesa redonda o cara falando: os 19 clubes não querem que volte o público. Não, não é verdade. Nós todos queremos a volta do público em condições sanitárias normais, decentes, para que não coloque em risco a vida das pessoas, porque a pandemia ainda está aí, né? Tanto é verdade que o Fluminense fez um pedido para ter público no jogo com o Barcelona de Guayaquil. Vocês foram prova viva disso, para 4.500 pessoas, todos vacinados. Então, todos nós queremos o retorno. A discussão que houve no Conselho Técnico é justo que alguns clubes joguem com o público e outros não, numa competição de 180 minutos ou até no Campeonato Brasileiro? O colegiado entendeu que não é justo. Por quê? Porque há uma série de estudos que comprovam que a presença do público no estádio aumenta a condição anímica dos atletas. E porque a maior punição que um clube pode receber na justiça desportiva mundial é a perda de mando de campo sem sua torcida. Então, você imagina, a maior punição que um clube pode receber na justiça desportiva do Brasil, da FIFA, da Comebol, é jogar sem a sua torcida. Hoje estamos todos, aspas, punidos por uma pandemia. Todos nós estamos jogando sem a nossa torcida e estamos punidos. Então, não é justo, na concepção do colegiado, que joguemos todos sem público e alguns poucos com o público. Então, assim, para antecipar você, Gabriel, há uma nova reunião do Conselho Técnico dia 28 de setembro e a tendência é que, se todas as praças dos clubes da Série A já tiverem liberadas, independente do percentual, essa é a tendência, a gente volte na rodada do dia 2 do 10 a ter público. Se não tiverem, a gente vai empurrar um pouco mais para frente. Essa é a tendência. Mas ainda vamos voltar a ter público em 2021, isso eu posso assegurar a vocês. E aí se conecta com a tua pergunta sobre o programa de sócio futebol. Quando nós fizemos a pesquisa com os sócios torcedores de qual o grande motivo que ele tem para ser sócio do Fluminense,
A maioria esmagadora diz que é para ter acesso ao estádio, para ir aos jogos. A maioria esmagadora dos sócios torcedores diz, a pergunta é que a gente fez, você é sócio futebol por quê? Porque eu quero ir para o jogo do Fluminense no pacote sócio futebol. Como a gente ia lançar o pacote, né? Com uma série de novidades, e a pandemia apareceu do nada, nós interrompemos o lançamento e fizemos um trabalho que foi muito bem sucedido, na verdade, um trabalho que veio de fora para dentro, que foi da torcida, né? Que foi o É Pelo Flu, que eu já agradeci inúmeras vezes aqui a torcida por ter criado o É Pelo Flu. O Fluminense abraçou a campanha idealizada do lado de fora da torcida. Nós conseguimos a retenção desses sócios, ou seja, mesmo sabendo que não teríamos jogos, 30 mil pessoas se mantiveram ali, tá? E aí não é justo que a gente lance um programa novo e que as pessoas entrem, adquiram e comecem a pagar sem ter jogo de futebol, sem eles poderem ir ao jogo de futebol. A tendência, em razão disso que eu te falei do retorno, é que a gente lance o plano daqui a um mês, mais ou menos. O novo plano com a abertura do estádio. E já vou antecipar, como a gente fez o pedido no Barcelona de Guayaquil, os primeiros jogos a gente vai privilegiar os sócios que ficaram pagando durante esse período todo, né? E aí você vai dizer, poxa, presidente, mas o Fluminense não vai ter prejuízo? O Fluminense não tem prejuízo nenhum quando coloca a sua torcida no estádio, ainda mais quando a sua torcida ficou pagando durante 15 meses sem ir ao estádio. Então, nós primeiro vamos privilegiar o retorno da torcida. Então, até o final de 2021, nós, honestamente, vamos pensar muito menos na questão financeira e muito mais em abraçar e trazer o nosso torcedor de volta para o estádio que está a 15, 16 meses distante e que ficou pagando durante esse tempo. Então, nós não vamos nos preocupar nesse momento com isso. Até porque nós não sabemos como vai ser o protocolo, Gabriel. O protocolo que o Fluminense defende é só de vacinados. E por quê? Porque os exames de PCR custam muito caro. Então, você vê que os clubes que tentaram botar público com exame de PCR, o público foi muito aquém do esperado porque o cara vai levar a família para o estádio, ele quer levar a esposa, quer levar o filho, ele tem que comprar 4 ingressos, ainda tem que fazer um exame de PCR em todo mundo, uma ida ao estádio custa R$ 1.500. Não tem nenhum sentido da gente fazer isso com o nosso torcedor. Então, a tendência é que até o final de 20, não só a gente lance novos planos, como estejam no estádio, diria uma palavra até assim, como convidados do Fluminense, os sócios que ficaram pagando durante a pandemia e não puderam ter acesso ao estádio. Com relação a Laranjeiras, o laudo que a gente contratou, né, a empresa, produziu um laudo dizendo que o estádio, acho que eu já falei isso aqui, tem condição de ficar em pé, ou seja, o estádio não está condenado, mas precisa de reformas. Tá? O nosso projeto, como eu já falei a vocês, é brigar pela manutenção do Maracanã, né? Mantendo a nossa casa no Maracanã e ter Laranjeiras para 5 ou 6 jogos por ano, incluindo campeonato estadual, primeira fase de Copa do Brasil e jogos festivos. E aí vou te dar uma notícia boa, nova, que foi 15 dias atrás, teve a publicação? Há menos de 15 dias atrás, foi publicado no Diário Oficial, foi aprovado a primeira verba do projeto de restauração da sede. O primeiro projeto projeto executivo. Para você entender, Gabriel, com o laudo dizendo que o estádio fica de pé, a gente precisa de um projeto executivo, concorda? Projeto para desenhar a reforma do estádio. A gente conseguiu, foi publicado no Diário Oficial, através de lei de incentivo à cultura, tá? O Fluminense conseguiu a aprovação do projeto e vai receber essa verba incentivada para poder contratar o projeto executivo. Então, esse dinheiro não vai sair do Fluminense, vai sair de verba incentivada. E aí, esse projeto, Gabriel, é que vai dizer quanto é que vai custar a reforma do estádio para colocar ele em condições de jogo. E aí, vou ser muito transparente com você, e a gente não vai conseguir para janeiro de 22. Acredito aí que para o início de 23, em razão do que a gente estava esperando a aprovação desse projeto, e havia toda uma burocracia para que a gente pudesse... burocracia no sentido bom, positivo, né? Tinha que juntar a documentação, as plantas do clube, o laudo, enfim. Mas depois eu peço à nossa assessoria de comunicação, se for do seu interesse, para te passar a publicação do Diário Oficial
para mostrar que está aprovado. Então, dentro em breve, acredito aí que em um ou dois meses, a gente esteja iniciando o projeto executivo. E aí sim é quando a gente vai apresentar para vocês, Gabriel, a maquete, enfim, como é que vai ficar, onde vão ser as reformas. Porque não adianta eu desenhar, mandar alguém desenhar alguma coisa no computador, jogar na rede social, sem ter um projeto sólido, sem ter um projeto aprovado, como a gente hoje tem. Então, agora nós vamos... Você vai me perguntar, presidente, quem vai desenhar esse projeto? Agora nós vamos licitar essas empresas, ok? Nós vamos pegar o projeto incentivado, vamos ter como termo de verbas, né, essa verba incentivada, vamos licitar para que uma empresa seja escolhida com os critérios de licitação que a gente vai criar internos, né, para a gente poder iniciar o projeto executivo do Estádio Laranjeiras. E restauração, tá, Gabriel? É o projeto de reforma e restauração. Por que é importante a palavra restauração? Porque esse é um projeto incentivado que foi aprovado por lei de incentivo à cultura. Como o estádio e toda a sede são tombadas pelo patrimônio histórico, nós seremos fiscalizados pelo IFAM, pelo INEPAC, enfim, por todos os órgãos que fizeram parte, inclusive, dessa discussão de documentos burocrática para a gente tivesse o projeto aprovado. Tá? E aí vocês vão ter acesso, a gente vai divulgar, mas primeiro a gente vai fazer a escolha técnica da empresa para depois a gente poder apresentar o projeto executivo a vocês. Está respondido? Luiz Assar, Lance. Boa tarde, Mário. Boa tarde a todos. Mário, queria voltar um pouquinho para o futebol. Você falou a questão do investimento, né, que o Fluminense tem pouco dinheiro para investir. E eu queria saber a avaliação da diretoria sobre os investimentos para essa temporada, né? As contratações que vieram, a montagem do elenco em si. E aí também, dentro disso, o Fluminense tem alguns jogadores em fim de contrato aí, nesse ano, né? E se realmente a avaliação vai ser feita só em dezembro, só quando a temporada acabar, ou se, como aconteceu com o Caio Paulista, por exemplo, já tem um planejamento de jogadores que você vai conversar ou já está conversando. Obrigada. Boa tarde, Luísa. Eu que agradeço. Sua pergunta é muito boa também e me dá a chance de explicar um momento extremamente difícil que a gente vive a partir do mês de setembro dos anos, né? Especialmente quem tem menos dinheiro. A gente chama dezembro do mês do Triângulo das Bermudas no futebol. É onde mais acontecem as lesões e onde os jogadores, alguns jogadores estão chegando ao término de contrato e, obviamente, começam a se preocupar com a sua vida pessoal, com o seu ano subsequente e começam também a receber procuras de outros clubes. Tá? Então, esse é um ano muito difícil, um mês muito difícil. A partir de setembro é muito difícil porque a temporada começa a caminhar para o fim. Você vê aí que mesmo clubes que têm um enorme potencial, que é o caso do nosso arquirrival aqui no Rio, está com inúmeras contusões musculares, enfim. A gente tem problemas gravíssimos. Não é o Fluminense, não, viu, Luiza? Todos os clubes. Alguns ainda com mais dificuldade. Vou te dar um exemplo. Os clubes do Nordeste, que fazem viagens muito mais longas. Fortaleza, por exemplo, aproveito aqui para parabenizar, quase caiu ano passado, mas faz um grande ano. E é muito difícil fazer futebol com os poucos recursos e mais, sendo um clube do Nordeste. Muito difícil, porque as distâncias são muito maiores, as viagens são mais cansativas, mais longas. Enfim, mas voltando ao teu tema, esse é um momento muito difícil, por quê? Porque a gente já começa, assim, a pensar no ano seguinte, mas eu tenho mais 18 rodadas do campeonato para poder me classificar, e eu preciso ter todo o elenco motivado, né? Então, a gente não conversa diretamente, mas o que a gente informou a todos esses jogadores, já respondendo a tua pergunta, é que nós, exceto em casos específicos, nós só vamos discutir sobre renovação a partir de dezembro de 2021. Tá? Essa é a regra. Tá? O exemplo dela é o Nenê, que eu citei aqui. A gente falou isso para ele, ele disse que não gostaria de esperar. O direito dele, a gente negociou, ele saiu amigavelmente, já está jogando no Vasco. Se acontecer uma questão pontual ou uma questão inversa, ou seja, se alguém procurar um jogador nosso que esteja em final de contrato e a nossa comissão técnica, o nosso departamento de scout, nossos analistas de desempenho, nosso treinador entenderem que é um jogador que pode ser importante para o ano que vem, a gente pode sair da regra e criar uma exceção e iniciar uma conversa de renovação, ok? Mas a regra é que a gente espere até dezembro, e foi isso que eu disse ao Nenê, porque eu não sei qual vai ser a minha verba do futebol no ano que vem. Se a gente se classificar
para pré-libertadores, a verba é uma. Se a gente se classifica para Libertadores direto, a verba é outra. Se a gente se classifica para Sul-Americana, a verba é outra. Se a gente já está numa segunda fase de Copa do Brasil, a verba é outra. E assim sucessivamente. E mais ainda, a gente recebe no final do ano parte dos direitos televisivos são pagos somente ao final do campeonato com relação à colocação. Então, também não sei onde vou terminar colocado, não sei o que vamos ter de gordura financeira para 22. Tá? Então, é isso. Por enquanto, a regra é, só falamos de renovação ao final da temporada, com algumas exceções que podem ocorrer, como aconteceu, por exemplo, com o caso do Matheus Ferrari no sentido de ficar e como aconteceu no caso do Nenê no sentido de sair. Última pergunta, Felipe Siqueira, GE. Boa tarde, Mário. Boa tarde, Marcelo, companheiros de imprensa e torcedores do Fluminense. Mário, minha pergunta é sobre a relação do Fluminense com o Grupo City. O Fluminense negociou o Kaique e o Metinho essa temporada com o Grupo City e até na época da negociação foi visto internamente como, hoje como uma vitória manter o Kaique e o Menho até o fim desse ano. E aí, no decorrer da temporada, os dois foram liberados antecipadamente, nas justificativas até com citando uma boa relação do Fluminense com o Grupo City. E queria saber como é que foi visto isso, que era visto como bom mantê-los e depois eles foram liberados. E também essa parceria que o Fluminense tinha começado a conversar sobre o Grupo City, se andou, se tem alguma coisa que vai futura realmente pode acontecer essa uma relação maior com o Grupo City? Bom, Felipe, boa tarde. A relação é muito boa, né? Foi construída... O Fluminense não tinha uma relação boa com o Grupo City, tá? Por uma questão que houve no passado aqui, há, sei lá, 5, 6 anos atrás, onde o... Assim, não vou citar especificamente o caso, mas onde o Fluminense tinha uma situação encaminhada com eles e acabou... não cumprindo o que combinou. Então, era uma relação que precisava ser reconstruída. Ela foi reconstruída conosco. Tá? E a gente fez a venda dos dois atletas e, realmente, a ideia inicial, quer dizer, o que estava estabelecido no contrato, era de que eles pudessem ficar mais um tempo aqui. Ocorre que, como você bem falou, a relação é boa e é uma parceria. E o Fluminense manteve percentual dos atletas. E os bônus que o Fluminense tem são das performances desses atletas quando estiverem jogando nos seus respectivos clubes, no Truá e no Manchester City. Né? E fazer uma parceria é entender que o desempenho esportivo deles precisa estar em desenvolvimento, que os atletas precisam estar em desenvolvimento. O Kaique começou o ano jogando, inclusive como titular, Campeonato Carioca, e... houve uma baixa natural pela idade, até porque o nível de performance, de competitividade de Campeonato Brasileiro, Libertadores, Copa do Brasil é diferente do Campeonato Estadual. Quando ele, e aqui eu sempre digo isso, né, o soberano é o campo, né, tanto para escalá-lo no início, assim, quando ele era titular, a decisão era da comissão técnica, como no momento de tirá-lo do time, enfim, também a decisão é da comissão técnica, com relação ao Metinho a mesma coisa. O Metinho um caso um pouco mais complicado, porque na posição que jogava já tinha o Martinelli, tinha o André, enfim, tinham outros jogadores que estavam da casa na frente e ele dificilmente seria aproveitado esse ano. Eu mantenho contato constante com o representante do grupo aqui no Brasil e também com o representante lá fora do Brasil. E a gente vinha discutindo semana a semana, quinzenalmente, a questão da performance. Em algum momento, quando eles não estavam mais sendo utilizados por critérios técnicos, né, houve um entendimento na parceria de que era importante eles seguirem para lá para começarem a se adaptar ao futebol europeu. E aí a gente consultou a comissão técnica naquele momento, consultou o nosso departamento de preparação física, fisiologia, se eles concordavam que a gente antecipasse a ida para o melhor desenvolvimento dos atletas ou se eles pretendiam ainda usar com frequência os atletas. Eles disseram que, não, que os atletas estavam no grupo, né, profissional e 23, mas que não havia, naquele momento, visualização de utilização constante, poderiam entrar em alguns jogos específicos. O Kaique entrou até depois, não me recordo o jogo, depois que a gente já tinha... meio que definido a ida dele antecipada.
E aí junta tudo isso, Felipe, a cabeça do atleta, que já sabe que em janeiro já não vai estar mais aqui, que já vislumbra estar morando na Europa, ganhando um novo salário, enfim, né, vestindo a camisa de um clube europeu. E aí isso tudo foi conversado amigavelmente com o representante do clube, do grupo, né, com os representantes do atleta, com os atletas, e foi decidido de maneira em conjunto, de comum acordo, que eles iam antecipar a ida. A relação continua ótima. A gente segue, acho que eu falei isso aqui em algum momento, debatendo ainda de maneira primária, mas debatendo uma parceria de longo prazo com o grupo, que possa trazer questão de metodologia para o Fluminense e vice-versa, tá? Para que a gente possa, inclusive, fazer intercâmbios de profissionais nossos para ir aprender a metodologia do Manchester e ele trazer equipes aqui também para ver a nossa metodologia e outras parcerias com relação à compra futura de jogadores. Mas não tem nenhum desenho ainda. Eu falo pelo telefone, faço algumas reuniões com um representante aqui no Brasil que mora no Rio de Janeiro e a gente pretende para 2021 tentar avançar nessa relação ainda mais, porque eles foram muito corretos conosco, foram muito dignos, enfim, fizeram a compra, estão efetuando os pagamentos, enfim, está sendo muito correto e a gente pretende manter essa parceria por muitos anos. Acabou? Encerrou? Tem mais alguém? Então é isso, pessoal. Eu queria agradecer a todos vocês, sem exceção, pelas perguntas, agradecer pela paciência aí dessas quase 2 horas falando sobre o nosso clube, agradecer aos nossos torcedores que ficaram aqui até agora, ouvindo as nossas explicações, os nossos projetos de futuro, e deixar como mensagem final que nós sigamos unidos, assim, para que a gente possa fazer um final de ano de 2021 muito bom e voltar a Libertadores o ano que vem, ok? A gente tem que voltar a essa competição, vamos lutar para isso, para voltar para ela, para que a gente possa, em que pese a saída, né, nas quartas de final. Eu falava outro dia aqui para algumas pessoas que tem uma música que eu gosto muito, né, que a torcida canta na arquibancada, que é aquela a paródia lá do samba da Portela, que fala que faz Laranjeira de novo sonhar. Eu acho que a gente voltou a sonhar esse ano, voltou a sonhar com a Libertadores, voltou a participar. Uma pena que não tivesse o Maracanã. Eu quero muito voltar no que vem para que a gente possa ter o Maracanã lotado com a nossa torcida, né, para que a gente possa repetir aquelas festas de 2008 no Maracanã. E dizer que a mensagem com relação à gestão, ao trabalho que a equipe que está aqui dentro vem fazendo, é que nada vai abalar, nada vai atrapalhar e vai interferir na nossa austeridade, na nossa credibilidade e, especialmente, na estabilidade que a gente criou aqui dentro. O Fluminense aprendeu, a equipe do Fluminense aprendeu aqui nesses últimos 2 anos a sair das dificuldades de maneira estável. E é para isso que a gente trabalha, para deixar o clube estável, para que o clube seja cada vez maior, né, que é um gigante do futebol brasileiro, mas para que a gente possa transformar esse gigantismo em ações de recuperação da estrutura, na instituição, para que o Fluminense possa viver mais 200 anos grandiosamente. Saudações tricolores e boa tarde.